Cara, mas olha que legal. Quer dizer, você começou a estudar comigo lá atrás. Quer dizer, você advogava em qualquer área e você conheceu o direito do consumidor. Dentro do direito do consumidor, você conheceu o TOI. Aí eu queria uma coisa. Me diz assim, quando você começou a estudar esse tema e ver os julgados e ver a tua sentença que saiu, você foi se sentindo mais seguro para poder advogar nessa área? Quando uma pessoa hoje chega para você e fala: olha, eu estou passando por esse problema. Você se sente seguro de aconselhar essa pessoa, de bater um papo com ela? Eu tenho plena convicção em dizer não só que o direito é bom, mas que eu vou anular a multa. Eita caceta! Tá vendo? É isso aí, entendeu? Olha, porque tem. Esse teu exemplo tá servindo para muita gente. Porque eu estou falando aqui que o começo da profissão não é nada fácil. E uma das coisas que a gente passa é não ter segurança para poder dar uma consulta, segurança para advogar. E você está sendo o exemplo vivo de que quando você encontrou um nicho, encontrou essa área, o que que aconteceu contigo? Você passou aí em menos de quanto tempo? De quando você começou a fazer até hoje? Quanto tempo isso aconteceu? Eu tô com o escritório aberto tem exatamente um ano, que eu comprei o curso do TOI tem 7 meses. Então você vê, às vezes esse medo, Igor, ele é tão forte que ele congela as pessoas. Sabe? Às vezes o medo de começar na profissão é tão grande, sabe? Que você fala assim: porra, não vou. E vai procrastinando. Ah, vou fazer uma pós-graduação. Ah, agora eu vou fazer de repente outra pós. Por quê? Porque você está com medo de começar. O dia que você encontrou o teu nicho é em 7 meses. Você acabou de dizer para todo mundo que, porra, em 7 meses eu consegui ter segurança para poder virar um advogado de verdade, sabe? Que é aquilo que a gente sonha, cara. E sai da faculdade e fala: porra, eu não sei você, mas eu várias vezes fiquei: cara, eu não sou advogado. Que advogado de merda que eu sou? Será que eu sou advogado mesmo? Sabe? Porra, alguém me perguntava uma coisa, eu esquivava, vou estudar sobre o assunto, né? E agora Essa você. semana, professor, eu vou dizer, essa semana eu realmente, assim, eu tô todo arrepiado aqui, ó, tô todo arrepiado. Essa semana eu me peguei falando, realmente eu sou advogado, cara. Eu sou advogado. Por quê? Porque em uma dessas demandas do TOI, eu ganhei, tá? Em primeiro grau, e a parte ré, ela apelou para anular a multa e anular e diminuir os danos morais, né? E eu fiz as contrarrazões e saiu, foi julgado o recurso da parte ré. A sentença manteve e os danos morais manteve no mesmo valor. Então eu fiquei tão feliz quando eu avisei para a cliente, falei: ó, conseguimos ganhar em segundo grau. Então isso é uma satisfação muito grande, né? Você vê uma pessoa que chega no seu escritório e te paga R$ 5.000 para você representar ele e buscar o direito dele, e você consegue o objetivo. Isso não tem preço. Isso é o propósito, né? Esse é o propósito, é isso aí.